vento me enfureceu, mas o cano em si ele fica linear, tá ligado? Se o cara dá a mão, ele berra, né? Mas no rolê longo ela fica. Quer ver? E ainda bem que eu não peguei a cromada. Olha o Golf, cara. Da hora. Porra, esses Golf aí, velho. Teria fácil, né? Teria fácil. Vai lá, vai lá. E o escapezão vai colocar quando? Oi? E o escape vai colocar quando? Porra, será? Botar pra moer, velho. Ó, o Bruno colocou. Agora... Já combina, já fica pronto pra Speedmaster, né? É...
Fazer um 0 a 100 agora? Será? Bora. Segura, Ana. Eu posso. Pô, vou botar aqueles escape, tá ligado? Tererê, Nossa, né? muito massa, velho. Cara, o mar tá muito bonito hoje. Quer andar de patinete? Não. Eu queria. Podia pegar um patinete e aí eu ia de moto, aí tu ia... Não. Não? Eclipse. Eclipse clássico. Da hora.